De 1825 a 1947, durante 122 anos, o Haiti pagou uma dívida astronômica à França por sua independência. Ajoelhado diante dos bancos franceses, o Haiti teve que aplicar impostos altíssimos para pagar as dívidas e sobreviver. Mesmo a classe dominante no Haiti durante esse período não conseguiu apresentar um projeto de reconstrução nacional mais justo. Essa classe dominante, composta pelas elites mulatas, uma minoria de brancos e alguns negros, não se alternou no poder desde a independência e continuou explorando a classe majoritária, os ex-escravos. O acúmulo de grandes riquezas nas mãos de poucos agravou o distanciamento entre a elite e o resto da população. Após 122 anos, pagando dívidas e construindo uma elite distante do povo, não era de se estranhar que tantos golpes de Estado se sucederam ao longo do século XX em disputas entre pequenos grupos pelo poder. A instabilidade política e econômica cresce, e a corrupção se instaura como ferramenta privada de controle dos recursos da nação. Além desse quadro sociopolítico e econômico, ocorreram desastres naturais de grande magnitude. Devido à falta de investimento em infraestrutura básica por parte das elites governantes, o país se entra numa situação de dependência total de ajuda financeira internacional. Considerando as inúmeras ONGs atuando no território haitiano, podemos dizer agora que a República do Haiti passou a ser a República das ONGs. Então, gente, vamos descobrir em detalhes como as elites corruptas haitianas, as ONGs e a ajuda internacional desmontaram o país. Enquanto isso, eu peço que se inscreva no canal para receber os próximos vídeos e comente aqui embaixo para ajudar com suas sugestões de temas dos próximos vídeos. Eu sou Alex Daniel e bem-vindos ao canal Curiosity. O Haiti é um país muito exposto aos riscos de desastres naturais, inundações, terremotos, furacões, etc. A cada desastre, dezenas de ONGs e organizações humanitárias aparecem, e muitas delas têm um plano com objetivos e procedimentos claros. De acordo com o Ministério do Planejamento e Cooperação Externa, MPCE, apenas 450 ONGs estão registradas como ativas no Haiti, porém, existem mais de 15 mil atuando no país. Essas ONGs arrecadam dinheiro ao redor do mundo, e algumas podem se enquadrar em atividades ilícitas, como na lavagem de dinheiro de investidores estrangeiros. No dia 12 de janeiro de 2010, o Haiti foi devastado por um terremoto que causou a morte de várias centenas de milhares de pessoas e deixou mais de 1,5 milhão de desabrigados. As inúmeras doações prometidas ao Haiti levaram muitos a ter esperanças do que, enfim, a situação do país mudará verdadeiramente. Começou assim nas mídias. O mundo se mobiliza por Haiti. O mundo se mobiliza para ajuda humanitária. Essas promessas chegam ao valor de 11 bilhões de dólares. A comunidade internacional que conhece o alto grau de corrupção no Haiti, que é uma triste realidade, decidiu construir uma entidade com o nome de CIR, Comissão Interina para a Reconstrução do Haiti, liderada por Bill Clinton e Jean-Marc Bellerive, para gerenciar os recursos dessas doações. We know that this is a great opportunity not only for investors to come and make a profit and export to other markets, but for the people of Haiti too. Será que perdemos essa oportunidade ou deixa para lá? Vamos continuar. Então, de acordo com seu livro, O Fracasso de Ajuda Internacional no Haiti, Ricardo explicou, de 2000 a 2013, mais de 8 bilhões de dólares de doação passou no fundo público. Daí eu me pergunto, onde estão esses recursos? Mais de 60% da população está na miséria. Sem trabalho, não tem eletricidade, a insegurança aumenta. A única saída para os haitianos é de deixar o país para tentar sobreviver.
De acordo com o Centro de Pesquisa Econômica e Política, 54% de doações de USAID voltam para as empresas americanas, 40% para as agências das Nações Unidas e as ONGs e somente 2% para as empresas haitianas. Desde 2010, a Fundação Clinton coletou mais de 30 milhões de dólares para projetos de apoiar pequenas e médias empresas haitianas, no objetivo de melhorar a subsistência, a educação e explorar a ligação entre agricultura, energia e meio ambiente. E nada foi feito. Também, a missão de Warren Buffett de construir casas para os desabitados e o projeto de Parque Industrial de Caracol, que, de acordo com o jornalista e analista político Charles Otto, apenas 9 milhões dos 140 milhões foram usados. Temos também o agente de paz da ONU, a MINUSTAH. Deixou para o Haiti um legado de mais de 30 mil mortos em decorrência do cólera e mais de 2 mil vítimas de abusos sexuais, entre outras violências. 10 anos após o terremoto, a desigualdade socioeconômica do Haiti se agravou e a taxa da criminalidade aumentou exponencialmente. O governo haitiano recebe toneladas de arroz como doações de vários países para distribuir os famintos. Portanto, eles acabam sufocando a produção nacional. Muitos se beneficiam dessa dinâmica. Estrangeiros, organizações internacionais, ONGs, até as autoridades haitianas. Desde a independência, Haiti vai sofrendo, ano após ano, grandes desvios de dinheiro do tesouro público pelos governos haitianos. E ninguém está nem aí. Alguns presidentes tentaram fazer algumas tentativas, como no Alexis, em 1904, com o processo de consolidação na ideia de trancar todos os corruptos no governo dele. Entre os acusados encontrados, tinham 3 ministros, Vilhem Guillaume Sam, Leconte e Auguste, que foram presos. Depois do mandato de Nord Alexis, esses 3 ministros saíram na prisão e viraram 3 presidentes. Leconte, 21º presidente, Tancred, 22º e Vilhem Guillaume Sam, 26º presidente. A corrupção, infelizmente, continua, chegando agora à era dos Duvalier. De acordo com algumas fontes, Chicago Tribune, Transparency International, etc., o regime Duvalier desviou mais de $500 milhão do tesouro público. E também, de acordo com a revista People, o casamento de Jean-Claude Duvalier custou mais de $3 milhões. E sua esposa é reconhecida pela mesma revista como Dragon Lady, de tantos bijus caros que usava. Depois que os Duvalier foram dispostos, ficou mais de $6 milhões na conta deles em Suíça. Portanto, no Haiti, como vários países, tem instituições para lidar contra a corrupção. Cour Supérieur de Compte et de Contentieux Administratif, o LCC, o CREF. Em 2004, com o governo Bonifaz, o CREF descobriu 127 milhões de gastos indevidos. E 27 milhões desse dinheiro foram desviados na conta da esposa do Aristide, o ex-presidente. Para resolver isso, o Bonifaz abriu um processo em um tribunal na Flórida contra o Aristide. Em 2006, Préval, o compadre do Aristide, tomou poder e tirou todas as acusações contra o Aristide. De René Préval, passando por Matéli, até Jocelyn Privert, a pobre república vai conhecer um dos maiores escândalos de corrupção da sua história. $3.8 bilhões foram desviados e nada foi feito. Favoritismo, contratos sem obrigações, cheques de zumbis, presidentes se tornam milionários em poucos anos de mandato. Gente, isso é um verdadeiro filme de mercenários. E o povo fica ainda mais pobre, sem educação, sem eletricidade, sem água. No Corruption Perception Index, por mais de 25 anos, Haiti sempre fica no topo dos países mais corruptos do mundo. Antes do terremoto, o Haiti era classificado 149º dos 182 países, baseado no seu IDH. Hoje, apesar de toda essa ajuda humanitária equivalente a $bilhões, o país ocupa 168ª posição. Agora, eu queria saber o que você está achando disso tudo. Para mim, será uma investigação em múltiplos níveis, do local ao internacional, para descobrirmos quem são os principais responsáveis desses roubos e sistema de irresponsabilidade à população, à economia e os direitos fundamentais do povo. Mas, quem poderia fazer isso, hein? Gente, agradecemos sua paciência. E não se esqueça de compartilhar esse vídeo para conscientizar o maior número possível de pessoas sobre a história de nossa América Latina. Até breve.
Tchau, tchau.